Aqui é André, viu? Salve! Hoje é 14 de setembro de 2021, viu? André Cagaceiro Cagaceira. O de Santa Rosa tá aqui comendo a campeada. Manel tá aqui também, viu, Romeirão? Jorginho, pegador de pré-arte. <laughs> E aí mais? Fala aí, galiguinho. Os brothers. Pa Maílson, pa Jandim, pa Jairo de Canudos, pa Nilson, Jário canto forte. Mora Henrique, mora Jorginho, Luiz André. Bora Lucas. O Lucas, dono do cacudo, viu? <laughs> é isso aí, galera. Valeu, valeu.